qual é o grupo que tem agora aqui que você está a beber, Bambisa? Nós está bahir Livestock Mental Health Support Group. Isso aqui está prat grupo online com gente não com se de uma ou outra maneira não está wardo afetado por de dificuldade não com saúde mental e porta não mês e porta ser querido não por join grupo. Então assim não conectar com outra pessoa não que está de mesmo situação para haja sustento, para haja advice, para pontra pergunta. Tem diferente maneira que não posso fazer isso aqui.